bem-vindos a mais um episódio do programa Por Aqui. Eu convido vocês aí de casa a prepararem o bate-tempo, porque a partir de agora vocês vão imergir junto comigo na vida do Batman, porque eu estou no Batman 80, a exposição. Quer dizer, a mega exposição, né? Porque o Batman está completando 80 anos. Nós vamos mostrar tudo para vocês. Venham comigo, não saiam daí. Eu sou a Mari Bachur e o Por Aqui começa agora. Melhor para contar algumas curiosidades para a gente sobre esta mega exposição que o curador, não é mesmo? Eu tô aqui com o Ivan Freitas da Costa. Tudo bem, Ivan? Tudo ótimo. Bem-vinda. Obrigada por nos receber. O Ivan, que também você é fundador da CCXP, isso? Isso, eu sou cofundador da Comic Con Experience, CCXP, que é a maior Comic Con do mundo. Uau! Bom, ele entende de interação, né? Conta pra gente como é que foi montar esta mega exposição, de onde surgiu a ideia e o que, que vocês trouxeram de novidade. Ela é super interativa, né? Então o que, que o público de casa pode esperar? Eu já faço exposições desde 2005. Eu cheguei a fazer uma exposição de 70 anos do Batman em 2009. Para essa exposição dos 80 anos, a ideia foi fazer uma exposição totalmente imersiva para que as pessoas de fato se sintam dentro da Batcaverna, dentro da Mansão Wayne, dentro do Asilo Arkham, dentro do Covil do Coringa. E para isso a cenografia se impõe. Então, o trabalho cenográfico é muito importante nessa exposição, sem abrir mão do acervo. A gente tem vários itens aqui, são 520 itens de acervo, a maior parte deles de um colecionador do Rio, que é o maior colecionador de Batman do Brasil, o Márcio Escoteiro, alguns muitos também do meu acervo pessoal. Então, quem vem procurando acervo vai encontrar, quem vem procurando um ótimo programa de final de semana também vai achar, vai poder tirar altas fotos. Ah, conta agora uma curiosidade, o que, que tem de seu acervo aí? Tem várias artes originais, muitos itens colecionáveis, revistas em quadrinhos raras. Eu destaco do meu acervo as artes originais. Para produzir uma história em quadrinhos, normalmente as páginas são desenhadas em papel. Esse desenho então é escaneado, a cor é aplicada em computador, mas o artista fica com o desenho original, que depois ele comercializa. Eu tenho muitos desenhos originais na minha coleção pessoal e eu trouxe, assim, o creme de la creme para cá. Então, vários itens de artistas famosos, importantes na trajetória do Batman, estão entre os itens que os visitantes vão encontrar aqui. E como que você vai adquirindo isso ao longo da vida? Como você vai comprando, achando? Compra direta, muitos artistas vendem diretamente, alguns têm art dealers, né? A gente compra desses representantes, sites de leilão e eventos como a Comic Con Experience. Os artistas estão lá e é uma oportunidade de encontrá-los e sair de lá com o original que vai direto para a parede. Qual é o ponto alto da exposição? Eu vou falar da área que eu mais gosto. Pois é, cada pessoa tem interesse num espaço específico. Eu particularmente gosto do Asilo Arkham. É uma área bem claustrofóbica, bem ao estilo do que é o Asilo Arkham, que é onde, para quem não conhece, é onde ficam presos os inimigos do Batman e de onde eles sempre escapam. E é um ambiente bem claustrofóbico, assim, ele é em zigue-zague, e ali a pessoa visitando a exposição vai encontrar 18 dos principais vilões. Ele aparece em 18 celas, com vários itens originais, primeiras aparições, colecionáveis, ilustrações originais, e dá para ter uma boa noção de quem são esses vilões todos. Uau, fica aí o convite, hein, para vocês virem, nós vamos mostrar tudo isso aí para vocês. Muito obrigada. Eu que agradeço, esperamos todo mundo aqui. O nome dele é Márcio, mas não se atreva a chamá-lo assim, porque todo mundo o conhece como Escoteiro. Ele é o maior colecionador do Batman aqui no Brasil e ele é lá do Rio de Janeiro. Tudo bem? Tudo ótimo. Obrigada por nos conceder aí essa entrevista. Aliás, esta exposição só está sendo possível porque aqui tem mais de 500 itens originais dele. Não, eu, no caso, estou com 270. 270? 270. São 500 itens originais, mais 570 são meus. Uau! E o que que você tem? O que que tem de mais inusitado aí da sua coleção? Aqui tem a oitava aparição do Batman, de dezembro de 1939,
uma edição bem valiosa. Tem a primeira aparição do Batman no Brasil, que é a Lobinho número 7, de 1940. Tem várias peças, tem a primeira memorabilia, o primeiro item vendido no mundo do Batman, que são transfers para se colocar em papel, você pegar a canetinha e passar no papel e amassar. Estão em estado perfeito, nunca foram mexidos. Como que você conseguiu essa preciosidade? Isso eu consegui num leilão, numa convenção nos Estados Unidos. Eu viajo a 12 países, eu fiz 12 países de viagem, vou a várias convenções, compro muita coisa da CCXP também, que eu sou fanático por amigo de Ivan, CCXP, eu não perco uma, entendeu? E dealers, leilões, vou comprando assim. Qual foi o primeiro item que você comprou ao longo da sua vida? Olha, da minha vida, eu vou dividir em duas partes. De criança, eu comprava coisas da Gulliver, brinquedos da Gulliver, quando eu comecei a ler Batman com 6 anos de idade. E com os 50 anos do Batman, na época que a Batmania começou a entrar, a minha mãe tinha viajado para a Flórida, tinha passado o filme do Batman em 23 de junho, ela esteve em julho, e me trouxe a fita do Prince, do Batman, e Batdance ficou no meu Walkman o tempo todo tocando, tá quase amassada a fita de tanto ouvir. Sensacional! E para você, qual que é o ponto alto aqui da exposição? Olha, o ponto alto da exposição para mim é a Batcaverna. Eu tô super curiosa também para conhecer. A Batcaverna está incrível, vocês vão adorar. É uma emoção a cada minuto. Para mim é um sonho porque, que eu tô realizando, porque são os meus 30 anos de coleção que eu tô sendo homenageado com essa exposição. Parabéns e muito obrigada, escoteiro. Bora lá ficar de boca aberta junto comigo? A mega exposição do Batman é dividida em 12 ambientes totalmente interativos. E logo na entrada, tcharam, quem aí nunca quis entrar na mansão Wayne? Vem comigo. Meus amores, após um delicioso jantar aqui na mansão Wayne, eu estou aqui, relax na sala, olha só, lendo as últimas notícias do Gotham Globe. Mas, como aqui tem muita interação, sabe qual que é o próximo passo? A Batcaverna, vem comigo! Bom, quem aí de casa assistiu Batman 66 lembra desta máquina que foi usada no filme, o carro oficial da Warner, está aqui na mega exposição. Olha, vou te falar que o coração bate até mais forte. Diz aí que Gotham City está apenas a 14 milhas. Vamos conferir? Sabe como é, né? Não sei se o seu celular está com sinal, mas o bate-sinal tá ok aqui.
Bem-vindos ao Asilo Arkham. Não sei o que nos espera lá dentro, mas vamos conferir já. Aqui no asilo onde ficam os 12 vilões, os loucos, como vocês podem observar aí ao redor. Chegamos até o apartamento da Mulher Gato. Aqui é super interativo, vem conferir. Você pode falar com a Mulher Gato. Claro que quando se trata de inimigos, o Batman não pode ficar de fora, não é mesmo? Um dos maiores arqui-inimigos do morcego é o Coringa e nós estamos no covil dele. Eu encerro o programa de hoje aqui na Gift Shop da exposição, porque você pode levar para casa, olha só, um Batman, diversos heróis, uma camiseta. Gente, aqui tem tudo do Batman, até uma lancheira pro seu filho, dá para acreditar? Tudo mesmo. Ou se você for mais cool, assim, um quadro para sua casa. Enfim, são infinitas possibilidades. Esta exposição acontece até o dia 15 de dezembro. Então não perca, é um programa para você e toda a sua família. Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo programa.